E no Rio de Janeiro, a polícia investiga as duas tentativas de assalto que terminaram com as vítimas baleadas. Nós falamos desse assunto ontem no Giro de Notícias. Um médico ficou ferido ao ser abordado por criminosos no trânsito e um adolescente foi morto a caminho da escola porque não quis entregar o celular. Na zona norte do Rio, um protesto contra a morte de mais um adolescente. Dessa vez, por causa de um telefone celular. Na esquina de casa, esperando o ônibus para ir à escola. Foi assim que Guilherme Anselmo, de 15 anos, acabou morto numa tentativa de assalto. Quando eu vi o primeiro tiro, eu me acordei, que eu me assustei, que eu pensei que era dentro de casa. O estudante estava com dois amigos. Chegou dois caras de moto, entendeu? Um estava armado, entendeu? Aí como? Ele demorou um pouco para entregar o celular a ele, ele não teve paciência e matou ele. A polícia ainda não identificou os autores do crime. Na Zona Sul, mais violência. Quatro homens em duas motos bloquearam as pistas do túnel Rebouças. Os motoristas saíram dos carros e foram rendidos pelos criminosos. O médico André Guedes, de 47 anos, acabou baleado. Segundo a polícia, o médico foi atingido assim que saiu do carro. Ele não reagiu, apenas tentou se proteger atrás do veículo. Mas o movimento brusco foi o suficiente para que os criminosos disparassem. Eles fugiram sem levar nada. Essa atitude dele de sair repentinamente do veículo e buscar um abrigo pode ter feito com que os assaltantes pensassem que ele era um policial ou coisa parecida. O médico foi socorrido e está fora de perigo.